People looking at me like damn that boy swag. Everywhere Tira a mão da minha bunda, pô. Desculpa, caralho. Vai que eu gosto. D2M, nosso estilo de vida. César, tira do nosso amigo Renan, botou um sub. Eu só tenho uma coisa pra falar. Estúpido, ignorante, imbecil, idiota. Não é de Deus esse sub. Esse sub é de Deus. É. Ele faz a gente um pouco mais feliz. Isso é verdade. E mais surdo também. Surdo. Vamos falar desse sub. Esse sub é o W7, o 13W7. Isso aí. Eles são 13 polegadas. 13 polegadas. Não são 12 nem são 15, são 13. 13 polegadas. Quantos tem no mundo? Desse modelo aí, edição de aniversário, são 300 unidades. Assinado pelo engenheiro lá da JL Audio. E na tua loja tem quantos? Dois, são esses dois. Vai, moleque. Potência desse sub, César? 1500 watts RMS. O pessoal escuta o meu focal, que em breve vai sair um vídeo também, 250 RMS, o pessoal fala, no inferno, isso não tem 250 RMS nunca. É porque é um 250 RMS de verdade. Exatamente. Mesma coisa é isso, são 1500 de verdade. A gente já viu o carro tremendo todo. people looking at me like damn that boy swag. Everywhere E vamos falar agora do resto desse som. Tá com kit Utopia. Sim, são 3 módulos da JL. O módulo da JL ele é bem legal porque ele trabalha de 1,5 a 4 ohms com a mesma potência. Ele entendi. tem um sistema onde não tem perda de potência, porque esse alto-falante ele é dupla de 1,5 ohms. Então ele casa em 3 ohms. Não é dupla de 1 nem dupla de Nem 2. 2, nem 4, ele é ímpar. Então ele é dupla de 1,5. Então esse módulo veio para suprir essa necessidade. Exatamente, ele casa de 1,5 a 4 ohms, ele consegue liberar toda a potência dele, sem perda nenhuma. Que legal. E o terceiro módulo da JL, a gente amplifica o kit 3 vias, o Utopia número 7. É um kit caro. Esse som é um som caro. Sim. O pessoal pergunta muito, quanto que é esse sub, quanto que é esse som? Tem como falar mais ou menos? Pô, D2, em média aí, o sub tá na faixa de 5 mil. Saiu no anúncio de uma revista em São Paulo, de uma loja de São Paulo, a 5.500 cada um. O kit 3 vias do Utopia, Número 7. o número 7, o top deles custa 16.500. Esse é um pouco mais barato, porque essa versão aí ela vem com um crossover que se chama Unique, que é um crossover que não tem tanta regulagem quanto o crossblock. O kit com crossblock custa 16,5. E esse aqui tá 14. Muito mais barato. A diferença pouco. Muito mais barato. Cezinha, então estamos diante de um projeto exclusivo, um projeto único, um projeto muito difícil de se ver. Com certeza, até porque é o seguinte, o cliente ele tem o recurso de diminuir o grave no player e ter um som hi-fi de alta qualidade, e quando ele precisa, vai num encontro aqui no Rio de Janeiro em algum lugar, ele chega sacudindo tudo, né? Essa parada, muito bom, cara. BRS Sound tem fanpage? Tem, fanpage lá, BRS Sound, tudo junto. Então tá na descrição do vídeo, você que quer saber de som de qualidade, som de verdade, som que bate realmente forte, entra aqui na fanpage, tanto da Estilo, que manja de carro baixo, carro bonito, e da César da BRS, que manja de som. Cezinha, manda teu abraço, teus agradecimentos finais. Valeu, queria mandar um abraço aí pro dono do carro, que não pôde estar aí com a gente, confiou Sim. na loja para fazer um grande projeto. E fez.
Mandar um abraço para toda a galera que está assistindo aí o vídeo, pro Tcheca mais uma vez, que sempre se esconde. No seu vídeo ele vai estar. Ele vai ter que aparecer. Ele vai estar. E é isso, um abraço lá pro Thiago, lá, o Rômulo da Estilo. E é isso, tamo junto. Quem vai mandar o Vaza Play agora é quem tá dentro do meu carro. Vaza Play! Ele falou.